Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Gol de Canela. Imagina descobrir que seu clube do coração nunca mais entrará em campo, ou que do dia para a noite ele fechou as portas para dar lugar a outra agremiação. Infelizmente, essa foi a realidade para muitos torcedores pelo mundo afora nos últimos meses. No vídeo de hoje, o Gol de Canela mostra para vocês 7 clubes gringos que foram obrigados a encerrar suas atividades agora em 2024. Confere só! O primeiro personagem do nosso vídeo é o Akropolis, um modesto time sueco que agora em 2024 foi praticamente obrigado a encerrar suas atividades. Fundado nos anos 60 por imigrantes gregos residentes na Suécia, o Akropolis nunca jogou a elite sueca. Pelo contrário, ao longo de quase toda a sua trajetória, sobreviveu nas últimas divisões da pirâmide do futebol nacional. A única exceção aconteceu entre 2020 e 2021, quando o clube, após fortes investimentos em contratações, conseguiu disputar a segunda divisão. No entanto, as consequências da pandemia, brigas internas na diretoria e o acúmulo de uma dívida de quase 3 milhões de coroas suecas fizeram a justiça iniciar o processo de falência do Akropolis. Logo, agora no início de 2024, por entender que a situação era realmente insustentável, a direção do clube achou por bem encerrar as atividades. Ainda na Europa, vamos falar daquele que talvez seja o clube mais famoso da nossa lista. Após 120 anos de história, o Ostend, um pequeno clube belga que entre 2013 e 2023 foi participante frequente da primeira divisão nacional, teve que encerrar suas atividades no último mês de maio após a justiça decretar a sua falência. A dívida do clube era avaliada no momento da falência em mais de 230 mil euros. Administrado desde 2020 por um grupo de investimentos, liderados pelo norte-americano Paul Colway, o Ostend vinha enfrentando nos últimos anos uma delicada situação financeira, com frequentes ameaças de perder a sua licença profissional. E tudo piorou ao final da temporada 2022-2023, quando foi decretado um rebaixamento para a segunda divisão. Com receitas menores, o time passou a ficar sem dinheiro até para pagar os salários de seus funcionários. Dessa forma, veio a intervenção da justiça belga. E como os atuais donos não apresentaram garantias de que seriam capazes de resolver o problema, a falência foi concretizada. Em um dos episódios mais tristes já vistos na história recente do futebol, a torcida do Ostend chegou a promover uma espécie de velório que simbolizou o fim do clube. Seis vezes campeão da primeira divisão da Letônia e com participações recentes em competições da UEFA, o Ventspils, após ficar os últimos anos impedido de participar de competições oficiais, teve consumado em janeiro de 2024 o fim de suas atividades. A história por trás do fim desse clube é bem delicada e eu vou explicar de maneira bem resumida. Em junho de 2021, a UEFA baniu o Ventspils de participar de todas as suas competições. Na época, a entidade encontrou provas de que o clube letão havia participado de um esquema de manipulação de resultados em jogos da Liga Europa. Imediatamente, a punição também foi estendida ao âmbito nacional, o que resultou em uma expulsão da primeira divisão da Letônia. Desde então, o time estava impedido de participar de competições profissionais. E como não houve avanços nas apelações, chegou-se à conclusão de que era melhor fechar as portas. Vale destacar que ainda em 2021, o Ventspils criou uma espécie de time alternativo para continuar participando da pirâmide do futebol da Letônia. É o JFK Ventspils. Esse time já disputa a segunda divisão nacional. Saímos da Europa e vamos agora para a América do Sul falar de um caso que já foi abordado aqui no canal. Em janeiro de 2024, o Alianza Petrolera, equipe colombiana que estava classificada para a atual edição da Copa Sul-Americana, simplesmente deixou de existir para dar lugar a uma outra equipe. Como eu disse, tem um vídeo aqui no canal onde explico com detalhes esse caso. Deixei até o link no comentário fixo. Mas para quem ainda não assistiu, vou fazer um resumo.
Alegando falta de apoio da Prefeitura de Barrancar Bermeja, sua cidade-sede, a direção do Aliança Petroleira, comandada pelo empresário Carlos Orlando Ferreira, transferiu o time para a cidade de Vaia do Par e o transformou em uma nova agremiação, o Aliança Futebol Clube. Com sua fundação registrada justamente em janeiro de 2024, esse novo Aliança ficou com as vagas na Copa Sul-Americana de 2024 e na primeira divisão do Campeonato Colombiano. Também adotou uma identidade visual totalmente diferente do antigo Aliança Petroleira. Foi desenvolvido um novo escudo e as tradicionais cores amarelo e preto deram lugar ao azul, branco e vermelho, que estão presentes na bandeira de Ivaí do Par. Rebaixado na elite boliviana na temporada passada, o Libertad Gran Mamoré é outro clube sul-americano que deixou de existir agora em 2024. Afundado em dívidas, o time, que completaria agora 20 anos de história, fez uma manobra no último mês de março para tentar continuar sua trajetória. Eles chegaram a um acordo com outra equipe boliviana, chamada Alianza Beni, e após uma fusão, criaram uma nova agremiação, chamada Alianza Beni Futebol Clube Gran Mamoré. Vale destacar que essa ação foi bastante criticada pela Federação Sindical dos Futebolistas Profissionais da Bolívia, já que, segundo a entidade, o Libertad Gran Mamoré estava devendo meses de salários a jogadores e demais funcionários. Com a fusão e a criação de um novo time, essas dívidas teoricamente deixaram de existir. O Aliança Beni Futebol Clube Gran Mamoré já ingressou no último mês de abril na disputa da Copa Simón Bolívar, que é a principal competição de acesso do futebol boliviano. Para fechar o vídeo, vamos falar de duas extinções recentes que aconteceram no futebol chinês. O primeiro caso é do Dalian Professional. Duas vezes campeão da segunda divisão chinesa, esse time fechou suas portas no último mês de janeiro após não apresentar condições financeiras para continuar suas atividades. Fundado originalmente em 2009, o Dalian foi mais um clube que, durante a era dos grandes gastos do futebol chinês, ganhou uma enorme notoriedade internacional ao contratar nomes conhecidos para seu elenco. Yanis Carrasco, Nico Gaitan, Rafa Benítez, Marek Hanzik e Salomon Rondon foram apenas alguns que toparam participar do projeto. Entretanto, com as restrições financeiras impostas pelo governo chinês nos últimos anos, o Dalian passou a enfrentar grandes dificuldades. E uma queda para a segunda divisão ao final da temporada passada praticamente decretou o fim de suas atividades. Em nota oficial, a direção do clube alegou não ter mais condições de administrar a sua dívida e por isso perdeu da Associação Chinesa de Futebol o direito de participar de competições profissionais. Quem seguiu o mesmo caminho foi o Shenzhen. Lanterna da primeira divisão na temporada passada, o time também fechou suas portas em janeiro por problemas financeiros. Primeiro clube chinês a vencer as três principais divisões do país, o Shenzhen tinha quase 30 anos de história. Ao longo desse período, passou por inúmeras reformulações. Para você ter uma ideia, eles trocaram de nome mais de 10 vezes. Também foi outro que gastou milhões para contratar nomes de peso na era dos grandes gastos do futebol chinês. O brasileiro Allan Kardec foi um dos que passaram por lá. No entanto, há uns 3 anos, o time já começou a demonstrar sinais de que sua saúde financeira estava fragilizada. Além de montar elencos bem mais modestos, chegou a dever mais de 5 meses de salários para seus atletas e demais funcionários. Então, a queda para a segunda divisão na temporada passada foi praticamente a cereja do bolo para o fim das atividades. A alegação foi a mesma do Dalian, a incontornável situação financeira. Vale ressaltar que as consequências da pandemia, o fim dos incentivos do governo e as restrições financeiras aplicadas ao futebol local foram responsáveis pelo fim de quase 40 times chineses nos últimos anos. Se vocês quiserem, posso fazer um vídeo especial com esse tema. Pessoal, a segunda parte desse vídeo está praticamente pronta, então se esse vídeo aqui atingir bons números, vou liberar a parte 2 ainda nessa semana, beleza? E não se esqueçam, se ainda não são inscritos, por favor, se inscrevam no Gol de Canela. Até mais!